O som das letras, aos sábados entre as 17 e as 19 horas com Ana Cristina Pinto. O som das letras, porque há livros que nos ficam no ouvido. Olha, logo hoje que estreámos o Som das Letras, calha mesmo bem estarmos precisamente aqui na sessão de autógrafos de um autor aqui da região, portanto da Marinha Grande, que vem pela primeira vez à Bertrand fazer a sua sessão de autógrafos e também uma breve apresentação sobre o seu terceiro livro. É mais uma obra que, pelo que consegui aqui perceber acerca da obra do autor, é mais um livro que tem muito a ver com a nossa história, com o nosso envolvimento em vários conflitos e, portanto, o Heróis do Ar vem se calhar um pouquinho na sequência, não sendo uma sequela, do Mar Liberal, que também já tratava das invasões francesas em Portugal. E, portanto, o Jaime de Oliveira Martins está aqui ao meu lado, penso eu que bastante satisfeito e pelo que me confidenciou há pouco, esta terceira obra está a ser um sucesso, ele anda num rodopio de norte a sul do país a fazer apresentações. Esta é mais uma apresentação. Isto não cansa, Jaime? Costuma-se dizer que quem corre por gosto não cansa, não é? De maneira que é precisamente esse o caso. Cansa, mas eu estou tão satisfeito que essa satisfação suplanta o cansaço. Porque realmente ver o nosso trabalho reconhecido é muito, muito gratificante. E tenho tido esse reconhecimento precisamente dos leitores, por aqueles que me dizem, que me escrevem um mail e dizem cheguei ao fim, e agora? Que pena cheguei ao fim. Ou aqueles que me dizem pura e simplesmente que estão já à espera do próximo. Portanto, tudo isto é muito gratificante. Portanto, o cansaço é perfeitamente ultrapassado assim. São estes incentivos que fazem com que um autor sinta vontade de continuar a escrever, certo? Claro, um autor que escreve e que não pensa nos leitores provavelmente não terá tanto este reconhecimento como eu estou a ter. Obviamente que eu também não sou um autor muito conhecido, não é? Portanto, como é que eu ia dizer, chegar a qualquer lado é a pulso que se chega. Mas é bom ver que, por exemplo, o Heróis do Ar é um trabalho que tem 3 anos de trabalho, de investigação, de pesquisa, de deslocação aos locais. Eu, para perceber bem aquela energia telúrica que a Terra nos transmite, visitei os locais em França, o cemitério de Richebourg, La Ventie, La Lys, onde se deu a batalha. Sobrevoei aquela área, não é? Uma vez que se trata de um romance onde eu peguei nos primórdios da aviação militar em Portugal para fazer uma história e contar a nossa história. Quando eu digo a nossa história, digo a história da Primeira República, que foi um período muito conturbado, mas que me deu muito gozo, muito trabalho, mas muito gozo também. De maneira que é gratificante, ao fim de 3 anos de muita pesquisa muito intensa, ter esta gratificação por parte dos leitores e em todos os sítios onde vou ter a afluência que tenho tido aqui e mais alguma também noutros sítios. A primeira pergunta que eu devia lhe ter feito é aquela que é óbvia e que se calhar todos os jornalistas lhe fazem. Como é que nasceu em si esta vontade de escrever livros? Como é que foi? Sentiu desde há muito que queria ser um escritor ou as coisas foram acontecendo assim quase que por acaso? Eu sempre gostei de escrever, mas nunca guardei aquilo que escrevia. Muitas vezes escrevia, saboreava o que escrevia e rasgava. Até que a minha mulher, e tenho que fazer justiça, houve um dia que disse, chega, tu começas a guardar tudo aquilo que escreves, tu escreves bem, e um dia vais pegar nisso. Bom, esse dia chegou quando eu passei a ter mais disponibilidade em termos profissionais, em 2013, com o lançamento do meu primeiro livro, Fontes de Guerra, Fontes de Paz, que aborda o tema das invasões francesas. E eu procurei temas que não tivessem feito parte do meu currículo académico. Nós nunca estudámos muito a fundo as invasões francesas. Nunca estudámos muito a fundo as lutas liberais. E porquê? Porque, por exemplo, com as lutas liberais, houve ali os primórdios da democracia, digamos assim. E isto era uma coisa que não interessava ao Estado Novo que fosse estudado.
nunca ouvi falar, quer dizer, em termos académicos, quando andava a estudar, nunca se falou em Primeira República. Porquê? Porque a Primeira República foi também mais uma tentativa de democracia. Eu digo mais uma tentativa porque eu ali alguns exageros que vêm todos relatados aqui no meu livro, nomeadamente o entusiasmo de Afonso Costa, que dizia que em 2 gerações acabaria com a Igreja Católica. O que ele conseguiu com este entusiasmo, com este excesso, foi acabar com a República em 16 anos, não é? E, portanto, todas estas reflexões vêm aqui referidas no Heróis do Ar. Portanto, Heróis do Ar não é só uma história de aviação, são várias histórias que contam a nossa história enquanto nação. Portanto, o que conseguimos perceber, todas as suas obras, desde o primeiro até ao terceiro livro que já está publicado, têm sido merecedoras de uma grande pesquisa, portanto um grande trabalho de pesquisa, mas também há aqui uma componente fictícia em todas elas, ou só neste último é que temos aqui um pouco de ficção à mistura? Não, em todas há ficção. Portanto, há o respeito pelo rigor histórico, há personagens históricos, por exemplo, no Mar Liberal, que foi o meu segundo trabalho, um dos personagens é o General Gomes Freire de Andrade. E coincidiu com o lançamento do Mar Liberal, precisamente quando fez 200 anos que passou sobre o seu assassinato. E, portanto, misturando os personagens que são reais com personagens fictícios, eu crio enredos que cativam, pelo menos penso eu, que cativam o leitor, e o leitor, ao ir à procura do desenlace desse enredo, está a acompanhar factos históricos que aconteceram na realidade. E eu procuro também fazer uma outra coisa, ir ao encontro daquelas histórias que a história não conta ou que a história fez esquecer. Como, por exemplo, no Heróis do Ar, nós temos um piloto português que o primeiro piloto português a ser abatido num ato de guerra foi Oscar Monteiro Torres. E há muita gente que não sabe quem foi Oscar Monteiro Torres, embora tenha uma avenida em Lisboa com o nome dele. O Oscar Monteiro Torres foi chegou a ser um asco, teve abateu 2 aviões inimigos, no entanto foi o primeiro piloto português a morrer em ato de guerra. Cá em Portugal, houve um avião que foi abatido também num ato de guerra cá em Portugal. E há muita gente que não sabe isto, foi o primeiro e o único avião abatido até hoje, e isto aconteceu durante a Revolução do Sidónio Pais, em 1917. Um avião que levantou o voo para perceber o que é que estava a passar, e caso baixo as forças de Sidónio Pais, com a artilharia ligeira, abateram-no, caiu no Parque Eduardo VII. É até hoje o único que caiu em condições de ato de guerra mesmo. Já houve outros por acidente. Mas, portanto, estes pequenos pormenores, há muita gente que não sabe, e eu consigo encaixá-los todos aqui. Por outro lado, no Heróis do Ar também há um outro aspecto que eu penso que deve ser valorizado, que é o papel da mulher na sociedade. Quer o papel da mulher na sociedade à época, e não podia deixar de fazer uma referência à Carolina Beatriz Ângelo, que é um dos personagens do meu livro. Carolina Beatriz Ângelo foi a primeira mulher que votou em Portugal, contra todos. Os políticos da época, que não são muito diferentes dos políticos de hoje, prometeram um sufrágio universal, mas logo que tiveram o poder nas mãos, acabaram com esse sufrágio universal, só que votavam os homens. Mas deixaram ali uma brecha na lei, que Carolina Beatriz Ângelo, uma mulher culta, ela era médica na Guarda, conseguiu apanhar essa brecha e exercer o seu direito de voto. Fez história, e ela é um dos meus personagens. Portanto, o papel da mulher na sociedade deve ter em lugar de relevo, e tem na minha obra, no Heróis do Ar, quer na época, quer nos dias de hoje. E como nos dias de hoje? Porque o livro termina com, por exemplo, a formação de uma mulher piloto a pilotar um F-16, que não existe nenhuma. Não há. Hoje ainda não temos mulheres pilotos não temos mulheres pilotos, peço desculpa, fui interrompido aqui pelo meu telemóvel. Não temos mulheres pilotos a pilotar F-16. No entanto, na apresentação do livro que eu fiz em Leiria, fiz o seguinte, ofereci um livro ao comandante da base aérea número 5, que estava presente, mas não ofereci o livro ao Sr. Coronel João Pereira, ofereci o livro ao comandante da base, e com o compromisso de ele o passar ao comandante seguinte e assim sucessivamente, porque aquele livro leva uma dedicatória para a primeira mulher portuguesa a pilotar um F-16, porque essa, tal qual
tal como Carolina Beatriz Anjo, estará a fazer a história. Muito bem, e eu posso deduzir também que todas estas pesquisas vão, de certa forma, fazendo com que o próprio autor, neste caso o Jaime de Oliveira Martins, aprenda também sobre a história de Portugal e sobre todos estes factos que acabam por passar despercebidos à grande maioria de nós. Essa é a grande vantagem de fazer pesquisa quando se está a escrever um livro, também nos deslumbrarmos e de aprendermos com a pesquisa que estamos a fazer. Sem dúvida nenhuma, que alguém sai a ganhar, esse alguém sou eu, o primeiro, não é? Agora o que eu procuro fazer é transpor isso para a minha obra para que cada leitor saia também a ganhar. E faço isso com alguma paixão, e por hobby, é evidente, não é? A escrita não é o meu modo de vida, ou pelo menos não é um modo de vida, mas não é o modo como eu ganho a vida. Tenho uma atividade profissional e a escrita é o meu hobby, tal qual como tenho um amigo que levanta às 5 da manhã para ir para a pesca, ao fim de semana, eu levanto-me a essa hora para ir pesquisar ou ir escrever e pronto, e funciona como um hobby. Ele gasta dinheiro em carretos, em canas de pesca, em fio, em anzóis e chumbadas, e quando apanha um peixe fica todo contente. Eu gasto dinheiro em livros, em viagens, em pesquisa, e quando consigo chegar a algum lado em termos de criação literária, fico todo contente também. Isso é bastante compreensível. Uma outra questão que eu gostaria de lhe colocar é relativamente, portanto, ao empenho e ao investimento que faz para conseguir escrever as suas obras, tendo em conta que também tem uma profissão, não é? Para além desta atividade literária, como acabou de referir, posso também deduzir e pergunto-lhe se considera um homem disciplinado em termos de horas de escrita, de tempo de escrita, vai escrever todos os dias, tem horas para o fazer, ou espera que lhe venha a inspiração? Como é que acontece o seu processo de escrita? Eu procuro ser disciplinado, mas nem sempre consigo, porque há uma coisa que os escritores sabem o que é o síndrome da folha em branco, porque nós às vezes queremos escrever ou damos um nó cego e queremos sair dali e simplesmente não há forma de fazer, não conseguimos dar a volta. E então há que parar mesmo. E em situações tão simples como, por exemplo, ir na autoestrada a conduzir, de repente estou a lembrar e penso num possível desfecho, e se eu for por aqui, se eu for por ali. E aí sim, quando chego a casa, tenho necessidade de... Mais uma vez eu tenho que fazer aqui uma vénia à minha mulher, que é uma grande mulher, porque é necessário uma compreensão muito grande de quem está connosco, porque escrever é um ato solitário. E tantas vezes que ela me dizia para ir à praia e eu lhe digo, não, hoje não, porque eu tenho uma ideia dentro de mim que tenho que pôr no papel já hoje. E nem sempre dá para fazer isso. E ela compreende e não fica zangada? Não, antes pelo contrário, nesse aspecto eu tenho que, como disse, fazer-lhe uma vénia e lanço-lhe aqui um agradecimento à Fátima. Mais do que um agradecimento, lanço-lhe um engrandecimento, porque é preciso ser uma grande mulher para maturar neste aspecto da escrita e de condicionar os horários e adaptar-se. Mas ela também é uma leitora compulsiva e, portanto, está sempre tudo bem. E o Jaime, é um leitor compulsivo também? Nem por isso. Ou seja, eu leio o que posso, mas tenho aqui uma condicionante. O que tenho lido ultimamente tem sido aquilo que necessito para as minhas pesquisas. Portanto, obviamente que leio outras coisas, mas, por exemplo, agora neste momento, como ainda não comecei a escrever o próximo livro, tenho estado a ler, quase assim mas já estou a entrar numa fase de que tenho que começar a escrever. As ideias já estão a começar a ficar ordenadas e já tenho que começar a escrever. Isso vai acontecer agora durante as férias. Portanto, os fãs, não é? Os leitores do Jaime de Oliveira Martins podem contar com mais um livro, se calhar não faltará muito para que ele esteja cá fora. Mais ou menos quanto tempo é que leva a escrever um livro? Bom, isso é difícil dizer, porque o Fontes de Guerra, Fontes de Paz levou-me cerca de 2 anos. O Mar Liberal, que teve uma pesquisa mais exaustiva, mais detalhada, levou-me 3 anos. E o Heróis do Ar levou menos 2 meses. Portanto, leva tempo. Eu posso dizer-lhe que as ideias que tenho neste momento aqui a fervilhar apontam para que um dos personagens da minha próxima obra seja um senhor chamado Salgueiro Maia. E esse é um período muito, muito conturbado. Vai ser um livro sobre o 25 de Abril? Vai ser um livro
passado na época do 25 de Abril. Eu não posso dizer que é sobre o 25 de Abril, mas passado nessa época, seguramente, ou pelo menos uma das épocas. Eu não sei se poderei cingir-me, ou se irei cingir-me a uma época, porque, por exemplo, quando comecei a escrever o Heróis do Ar, comecei no início do século XX, mas depois passei para tem aqui alguns capítulos contemporâneos, de 1983 e depois 2009, acaba em 2009, Heróis do Ar. Portanto, eu salto nas épocas para poder compor, digamos assim, o enredo que crio. Portanto, neste momento não sei dizer como é que vai ser, nem tão pouco quanto tempo vai demorar a escrever. Sobretudo porque eu não gosto de ter essa pressão. Eu preciso do meu tempo e é o tempo que tiver que ser que terá. Muito bem, muito obrigada. Jaime de Oliveira Martins, que está hoje na Bertrand, e eu passo a convidar mais uma vez os nossos ouvintes a passarem por aqui, já que com certeza aproveitarão esta noite que está com temperaturas bastante amenas para saírem de casa, tomarem o seu café, porque não virem até ao Lavi, e aqui na Bertrand está o Jaime de Oliveira Martins, durante mais algum tempo, com pelo menos 2 obras literárias em cima da mesa para poder autografar. Heróis do Mar, o seu mais recente livro, e também o Mar Liberal, um dos livros já publicados há mais tempo, mas que com certeza farão as delícias, especialmente daqueles que gostam de saber descobrir mais sobre a história de Portugal e o envolvimento de Portugal nos vários conflitos a nível mundial. Portanto, há aqui muito o que aprender, há aqui muito o que desfrutar. Não é, ou melhor, é um clichê, com certeza que sim, mas é um clichê que faz todo sentido e que deve ser repetido as vezes que forem necessárias. Um livro é o nosso melhor amigo, é aquele que nos faz companhia, é aquele que nos ensina, é aquele que acaba por tantas vezes ser o nosso, digamos, confidente, não é? Porque ele confessa-nos as coisas a nós e nós acabamos por interagir de certa forma com os personagens e com a história relatada. Jaime, mais uma vez, muito obrigada. Votos de muito sucesso para todas as suas obras literárias. Continue a escrever e continue a brindar-nos com a sua presença sempre que possível aqui na Bertrand das Caldas da Rainha. Muito obrigado. Eu é que tenho que agradecer a vossa disponibilidade de virem até aqui hoje também e deixo aqui um voto a todos aqueles que vierem aqui hoje ou noutro dia qualquer, é que ao lerem o Heróis do Ar ou o Mar Liberal tenham tanto gozo a lê-los como eu tive a escrevê-los. Muito obrigado. O Som das Letras, aos sábados entre as 17 e as 19 horas com Ana Cristina Pinto. O Som das Letras, porque há livros que nos ficam no ouvido.